Dá uma olhadinha nessa embalagem aqui. Não é de sorvete não, né, Tigan? Não, é mármores. Mármores. Importados da onde? Itália, Grécia e Espanha. Olha, Santa Luzia mármores importados, tá? Você tem aqui todos os modelos, todas as cores. Agora, esse aqui vem como? Como é que é essa embalagem aqui? Essa vem em bandos. Em bandos? Em bandos, uma média de 60, 70 metros quadrados em bandos. Inclusive, container. Esse aqui tá até com plástico ainda, né? Justamente. Pra não arranhar, é isso? Isso. Agora, esse aqui é pra fazer o quê? Mesas? Mesa, lavatório, parede, piso, o que quiser fazer. Luiz, mostra. Aparador. Luiz, faz favor, mostra essa peça aqui. Dá uma olhada. Que coisa linda. O que, que é isso aqui, Tiga? Isso é mármore rojo alicante, espanhol. Lindo, hein? Lindo. Agora, daqui dá pra fazer, por exemplo, uma metragem pequenininha? Dá pra cortar em peças? Um lavabo, por exemplo, se a pessoa quiser fazer sem quebrar muito. Dá, inteiro. Dá pra fazer inteiro? Inteiro, inteiro. Aí você, é um corte especial isso. Que você faz. É isso? Isso é preço de lavatório. Agora, tem a... preço de lavatório que chama? Isso. Tá legal. Agora, aqui na loja tem promoção no mostruário, certo, Tiga? Certo. As mesas que estão aqui. Tudo que está aqui é pronta entrega. Pronta entrega? Isso. E um precinho? Legal. Legal, campeão mesmo? Campeão. Agora, exemplo de piso para você, tá? Crema Marfil, você pode escolher o tamanho. Que tamanho é esse aqui, Tiga? Esse 60 por 40. 60 por 40, esse eu sei que é 40 por 40, esse é 30 por 40 e esse 20 por 40? 20 por 40. Tô ficando bom, hein? Tá bom. Tá me ensinando direitinho. Vou te contratar para vendedor. Metro quadrado aqui. R$70. R$70. Lá, dá uma olhadinha aqui. Isso aqui, tudo é mármore, viu, gente? Não é granito, não. Tem o rosa Zarce, o rosa Gerona e o rosa Orquídea. R$59 o metro quadrado, né? Isso. Diferentemente. Pode escolher qualquer um. Qualquer um. Tá legal. De segunda a sábado, das 8 às 18, no domingo, das 10 às 14 horas, aqui na Brasleme 165, juntinho à ponte da Casa Verde. Fala o telefone, Tiga. 265-2477. Repete? 265-2477. Santa Luzia, vem.